Qual o seu nome? Wagner, pastor. Wagner, viste quê? Pastor, eu tenho... O último que eu entrei agora foi no crack, pastor. Mais o quê? Voltei a fumar um cigarro. Saí da cocaína, né? Tentando parar. E só perca. Arrasado já. Quanto tempo você tá no vídeo? Ah, eu acho que estou com 32. Eu acho que desde os meus 17 anos. E como é que tá a tua vida? Um lixo, pastor. É destruído? Destruído. Mas você veio aqui para mudar. Vim aqui decidir. Você quer a cura. Quer a cura. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Antes da gente jogar fora, a gente faz o teste. Eu não tenho o crack, mas eu tenho aqui o cachimbo que tem o cheiro da resina. Sente aqui e fala para mim o que acontece. Dá vontade? Dá. Não, sente de novo. Dá vontade? Dá. Sente aqui. Dá vontade? Dá ou não dá? Dá. Toma aí. Vou acender para você. Dá vontade. Dá vontade. Tanto é que você fumou. Apaga ele aí. Vai lá, apaga aí. Mas não destrói ele não, tá? Deixa aqui. Você quer a cura? Quero. Põe a mão no coração e pensa no cigarro, no crack, na cocaína. Ouça agora o que acontece após 3 minutos de tratamento. Há 3 minutos atrás você sentiu o cheiro, você falou que dá vontade. Sente. O que foi? Cadê a vontade? Nunca mais. Você lembra desse cigarro aqui? Lembra? Segura aí. Se você conseguir fumar, eu como a Bíblia. O que foi? É. Tá, não consigo. Toma, silêncio. Cadê a vontade? Já. Fica firme no tratamento, obedecendo. Sua vida vai ser outra. Feche os olhos. Te abençoe em nome do Senhor Jesus. Vai com Deus. Deus abençoe, tá?